Olá, salve, salve, Estação Cultura no ar pelo canal digital da TVE e simultaneamente pelo nosso site. Samba das antigas, samba de MPB, samba autoral estão no musical de hoje com a banda Encruzilhada do Samba. A gente também vai ver samba no espetáculo Fuzuê, que acontece na sexta-feira. No estúdio conosco, Oscar Simch e JH falam sobre Los Mequetrefes em cartaz durante o final de semana no Porto Verão Alegre. E também tem novidade na comunicação digital. Os jornalistas Roger Lerina e Felipe Speck falam sobre o Matinal News. E é com eles que começamos o Estação Cultura de hoje. O Matinal News é uma newsletter que reúne conteúdo de jornalismo e entretenimento com curadoria e que vai chegar por e-mail cedo da manhã aos assinantes. Então sejam bem-vindos aqui ao Estação Cultura. Bom, interessante e bom poder falar sobre informação com precisão, informação buscada, rebuscada e também, principalmente, informação dentro dessa perspectiva da área da cultura e mais um veículo chegando para o pessoal, mas chegando através de um e-mail de uma maneira diferente. Então explica para nós um pouquinho, Felipe, como vai funcionar, ou como já está funcionando, e como vai funcionar a partir de agora esse veículo que vocês estão bolando aí para nós. Claro, claro. Primeiro, muito obrigado pelo convite, tá? Ficamos muito felizes em ocupar esse espaço público importante. Acho que é importante a gente, como comunidade de comunicação, estar conversando e se ajudando bastante. Bom, a Matinal Jornalismo é um grupo de comunicação que a gente criou, tá? Que trabalha com o envio de informação via newsletter. A gente está trabalhando com newsletter porque a gente entende que esse hoje é um dos meios de comunicação, apesar de ser uma coisa antiga, e-mail, né? É impressionantemente um dos meios de comunicação em que as pessoas conseguem receber essa informação e se engajar de forma mais rápida, tá? Nós somos um grupo com três veículos. Nós temos a Matinal News, que é a newsletter que é enviada todas as manhãs por e-mail, com uma curadoria dos conteúdos mais importantes da cidade, no Rio Grande do Sul, focando em economia, política e cultura. Nós temos mais outras duas newsletters, uma de final de semana, que é editada pelo professor Luiz Augusto Fischer, em que ele traz jornalismo, enfim, chama muita gente para pensar a cidade, pensar a comunicação, olhando para cá, olhando para fora também. E nas quintas-feiras, porque a gente sabe que isso é um dos pilares para se tratar de jornalismo local, nós temos a newsletter do Roger, que tem a programação cultural e uma série de notícias de cultura também, porque, enfim, isso é um drive, isso é um vetor bem importante para a nossa comunidade, né? Então, tendo uma ideia de que as pessoas também têm cada vez menos tempo para estar filtrando informações, a gente tem um bombardeio de informações, também tem essa função também, a newsletter, também dá nessa questão da curadoria, dá uma garimpada em veículos de confiança e ver também um pouco dessas notícias, não só está buscando ou formulando notícias, né, mas também está garimpando notícias de outros veículos também, isso? Exatamente, a gente começou trabalhando com curadoria, por quê? Por que a gente acabou criando isso, esse grupo, o Matinal? A gente percebeu que havia uma escassez muito grande de conteúdo local, assim, e o que havia estava muito espalhado. Tinha, claro, nós temos grandes veículos na cidade e tal, mas eles estão muito ocupados em cobrir o nacional. E a gente começou a pensar, olha, tudo bem, tem coisa nesse jornal, tem coisa naquele jornal, tem coisa naquela rede social, tem alguém falando isso ou aquilo, vamos dar o trabalho, vamos trabalhar juntando essas informações, curando o que de fato é importante e vamos enviar isso num e-mail para que as pessoas acompanhem o que de fato é relevante, tanto, como eu falei, na notícia, na política e economia, quanto na cultura, na programação da cidade, para que as pessoas consigam viver a cidade melhor. Nós começamos o trabalho já faz mais ou menos um ano, agora vai fazer um ano, eu e mais dois amigos meus jornalistas, o Thiago Medina e o Paulo Serpa, começamos a montamos essa newsletter lá atrás e, assim, foi uma recepção muito boa porque, de fato, havia uma carência de entender, quase que a gente estava passando por um deserto de notícias aqui, entende? Estava faltando um espaço, um canal em que as pessoas falassem sobre a cidade e criassem uma arena de discussão. Depois a gente começou a conversar com o Roger, que tem um trabalho já bem forte em cima do nome dele desde 2018, e agora, mais recentemente, a gente chamou o Fischer, veio trabalhar com a gente, ele tem essa newsletter de final de semana que faz parte desse conjunto de veículos, chama-se Parêntese, o nome dessa revista digital. Bom, como a gente estava falando aqui, cultura, há bastante tempo falando sobre principalmente só a cultura local, fazendo o link com a cultura do Brasil como um todo, né? Botando dentro dessa conjuntura, tu vai seguir fazendo isso e quem já recebe o material da página do Roger Lerina vai receber esse material agora vinculado a esse material como um todo. Então,
a necessidade de assinar também para que continue recebendo esse material. Isso, Roger? É verdade, Domingos. A gente tem a necessidade, de se viabilizar, né, de fazer com que esse projeto tenha sustentação do ponto de vista financeiro. Então, a gente está conclamando as pessoas que já acompanham, né, o site, como o Felipe falou, o meu site está no ar desde o começo de 2018, desde meados daquele ano, toda quinta-feira, hoje inclusive, amanhã, na verdade, é dia de envio, né, de uma newsletter semanal em que eu faço uma garimpagem das principais atrações dos próximos dias, né, uma curadoria. Isso que a gente estava falando antes, essa carência de tempo que vivemos exige que sejamos bastante objetivos. Então, especialistas, né, nas diversas áreas, no meu caso da área de cultura, auxiliam as pessoas a ter uma ideia do que está acontecendo. Felizmente, o panorama da cultura, da produção artística em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, é muito grande, já não dá mais conta das pessoas normalmente assim conseguirem entender o que está acontecendo, o que é bom, né, porque tem bastante variedade. Então, aí é que entra o trabalho que eu faço, né? E agora a gente está com essa parceria com a Matinal News e com essa revista digital Aparentes, né, que o Felipe falou, que reúne artigos, textos de fôlego, reportagens, entrevistas editada pelo professor Luiz Augusto Fischer. A gente faz essa espécie de combo, digamos assim, de notícias e de abordagens do noticiário a partir do Rio Grande do Sul, mas, como tu bem colocaste, é olhando daqui, mas para o mundo, né? A gente está articulando com o país e com as notícias internacionais mesmo, não apenas no meu site, como na Matinal News e também na Aparentes, mas sabendo, claro, que o nosso entorno é o que nos diz mais de imediato respeito, e isso a gente tem que olhar, e tem coisas muito interessantes, coisas problemáticas que a gente tem que dar a devida relevância. A gente está tentando fazer isso, está tentando agora contar com a ajuda de assinantes premium, né, Felipe? Importante, importante. Justamente como é um trabalho profissional e de profissionais que dedicam muito tempo a isso e tem uma longa trajetória também nessas áreas, é importante a gente valorizar esse trabalho, porque os profissionais se desligaram de alguns veículos e estão trabalhando com essas novas formas de processar, de trabalhar a notícia e a informação. Então a Matinal News é um desses, dessas plataformas. Então existe a possibilidade do pessoal assinar. Então, está aparecendo aí o endereço da assinatura, que é um endereço pela internet, o www.bit.ly/apoiearmatinal, mas também tu pode procurar pelas redes sociais, tanto Lerina quanto o pessoal do Matinal News, e procurar pelas redes como encontrar diretamente esse link aí, mas tu conseguiu copiar aí, copiou, se não, tu procura também por nós aqui, que a gente dá um jeito de te auxiliar a encontrar esse link aí, mas procura pelas redes sociais, que é uma maneira mais fácil, né, pessoal? A assinatura é baratinha, Domício. É baratinha. Sim, é menos de R$8 por mês. E a gente entrega menos que um pint de cerveja artesanal. E a gente entrega um serviço gigantesco, não só a curadoria, como também essa agenda que faz com que tu te engaje mais com a cidade, informações que são relevantes. Matinal.news é o nome da página diretamente. Se tu entra lá, matinal.news, tem lá a caixinha para tu deixar o e-mail, tu começa a receber os e-mails gratuitamente, tá? Mas para receber a newsletter do Roger e a newsletter de final de semana e ter acesso a mais conteúdos exclusivos, basta assinar, vai ter o botãozinho lá, assinar o Matinal, apoiar o jornalismo local e fazer com que essa cidade cresça, se conheça mais, se engaje mais. Porque produção temos muita coisa acontecendo, então é importante a gente apoiar, fazer com que as coisas funcionem e que sejam valorizadas também, e valorizadas no sentido monetário também. Claro. Claro. Certo, obrigado, meninos, pela presença de vocês e parabéns pelo trabalho e sucesso. Nós que agradecemos. E até a próxima aí. Bom, tem samba na sexta-feira, lá na quadra de ensaio da Escola de Samba General Teles, em Pelotas. A partir das 22h30 da noite, o espetáculo Fuzuê toma conta, subindo TV, muito obrigado, da quadra, com um enredo que conta a história do samba desde a sua origem. O valor dos ingressos é de R$10 e a Escola de Samba fica na Rua General Neto 38, centro de Pelotas. E a gente segue com música, no caso também samba, aqui no Estação Cultura, com a Encruzilhada do Samba, que se apresenta neste sábado, na primeira edição da Virada do Samba, aqui em Porto Alegre. Então a gente já ouve música agora com vocês, Encruzilhada do Samba. Música.
cavalo. Guerreiro é do lobo do meu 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 cavalo. Bala vem, mas eu não caio. A armadura é proteção. Avanço pela noite iluminada. Derrubo sem me esforçar. A guarnição. Assim é a fumaça do meu cigarro. Cego o olho do soldado que pensou em me ferir. Com um sorriso derrubo uma tropa inteira, mesmo que na dianteira sombra venha me seguir. O gole da cachaça desfecho no ar. Chorando na labuta, ouço a corrente se quebrar. E o golpe do destino, esse eu sinto, mas não caio. Guerreiro, é no lobo do meu cavalo. Belém, Belém. Belém, Belém. Belém, Belém. Belém, Belém. Senhor da igrejinha faz Belém. Meia-noite o galo já cantou. Se eu tranca a rua, que é dono da gira, oi, corre, gira, que Ogum mandou. Deu meia-noite o galo já cantou. Se eu tranca a rua, que é dono da gira, oi, corre, gira, que Ogum mandou. Belém, Belém. Belém, Belém. Segundo bloco tem mais Encruzilhada do Samba. E a TV Cultura estreia em maio um reality show para escolher o grande nome do teatro musical brasileiro da atualidade. As inscrições para o Talentos estão abertas e é preciso ter entre 16 e 45 anos para participar. 24 candidatos vão ser selecionados para disputar as eliminatórias. Afinal, vai acontecer e vai ser transmitida ao vivo pela TV Cultura. O Jarbas Homem de Melo vai conduzir o reality, que vai contar com jurados especialistas em teatro musical. As inscrições estão abertas na página da TV Cultura e a data limite é o dia 23 de fevereiro. Bom, agora a gente vai para o intervalo e logo depois a gente conversa sobre o espetáculo Los Mequetrefes e também tem mais música com o pessoal Encruzilhada do Samba. Eu tenho mais 2 anos para treinar, mas não vai dar tempo. Mais para cá? Eu tenho 1 ano. Ah, tá. Ele? É ele? Eu fico onde eu estava. Obrigado.
Estação Cultura está de volta para falar sobre artes cênicas. Músicas, esquetes e stand-up comedy estão no espetáculo Los Mequetrefes. Mais um destaque na programação do Porto, Verão Alegre. Dois deles, os atores, estão aqui presentes comigo aqui, Oscar Simch e o JH. Sejam bem-vindos mais uma vez aqui ao Estação Cultura. E como é que funciona esse projeto que mistura um pouco de TV, rádio, extrapolando esses formatos, né? Eu vou te dar, só um pouquinho, eu vou te dar o início do negócio da filosofia mequetrefe, assim, ó. É, vai ter um concurso para musical agora na TV Cultura. E a idade máxima é 45 anos. Vocês, eu estou com 46, não vou poder fazer. Mas quando eu tinha idade para fazer, não existia curso, não existia concurso, ninguém fazia musical. Eu sempre quis fazer e nunca consegui. Isso é que é ser mequetrefe, estar no lugar errado na hora errada. O que poderá dar errado, dará errado. Dará errado. Com toda certeza. Isso é ser mequetrefe. E você nem conseguirá ser, por exemplo, um jurado do festival mequetrefe. Nós estamos apresentando esse estar lugar errado na hora errada aqui no Porto Verão Alegre. No lugar certo. Sala Carlos Carvalho, Casa de Cultura Mário Quintana, 7, 8 e 9, agora esse fim de semana, que com certeza, se você quiser ir num lugar certo e talvez encontrar alguma coisa errada, lá vai dar certo. Vai dar certo. Lá vai dar certo. Acho que tu consertou direitinho. No fim das contas ficou bom. Enfim. Mas é isso, lá a gente vai fazer música, porque é um musical. É um musical. O espetáculo é basicamente um musical. E também vamos contar umas duas ou três piadinhas. Um pouquinho mais, talvez. Também tem stand-up, né? Pô, o nosso stand-upeiro de plantão não está aqui agora, que é o gordinho, o Wilson Rosa. Mas tem notícia fúnebre. Tem. Tem horóscopo, tem... Gaudério. É, na verdade, é uma trupe que era fazer a música numa rádio, a rádio faliu, e o principal acionista da rádio se mandou com os patrocinadores. Então, Jorge Hugo, lembra daquele cara? Jorge Hugo, programa Jorge Hugo. Ah, picareta. E aí aconteceu que eles assumiram o controle da rádio e resolveram fazer a programação. Sim. A sua programação mequetréfica, né? E daí vai a historinha, e a história continua daí. Aí que vai, começa dentro do palco desenrolando. E os mequetrefes aumentaram, o JH agora é um novo mequetrefe? É um novo mequetrefe, nova aquisição do mequetrefe. Era o índio bem, mas o índio vai ter que... O índio ganhou uma bolsa, vai viajar. E aí a gente contratou, a nossa produção contratou o JH, aqui ao meu lado. Que também entra com a questão dos próprios musicais também, exatamente, né? Exatamente, tipo... o JH é um músico, ele tem o seu espetáculo de música, tem o seu repertório próprio, autoral, inclusive, e trouxe, agregou essa riqueza toda ao nosso espetáculo. Foi maravilhoso. Que situação que vocês me colocaram, hein? Foi legal demais. Não, mas a culpa é daquele cafezinho. É. Não, me convidaram para tomar um café e tinha alguma coisa, tinha um Boa Noite Cinderela ali, sabe? Coisa que quando veio, aí, olha, eu não queria participar de um negocinho assim, aí eu digo, ai, eu acho que eu vou. Quando eu me acordei, estava lá. Ah, então, que horror, ó, oportunidade do pessoal conferir nesse final de semana, sexta, sábado, domingo, muito humor, né? Mas tudo isso ali de várias formas, colocadas na música, em esquetes teatrais. Sim, o musical ocorre de uma forma, porque eles são os músicos da rádio, eles têm que tocar, então eles já tocam o tema da rádio, já existe o tema do programa, né? O tema do próprio espetáculo, e eles têm as suas canções, e os artistas têm as suas canções. O Wilson Rosa tem as suas paródias, divertidíssimas, extremamente engraçadas, né? O JH tem um repertório enorme de paródias, de canções divertidas também. Então tudo isso vai entrando no... e eu vou cantando junto com eles. Dentro do repertório dos Los Mequetrefes, como eu disse, sexta, sábado e domingo, sempre às 8 horas da noite, no Teatro Carlos Carvalho, Casa de Cultura Mário Quintana, um dos mais importantes equipamentos públicos de cultura aqui do nosso estado, ali bem no Centro Histórico de Porto Alegre. Guris, obrigado pela presença de vocês aí. Muito obrigado pela oportunidade. Boa temporada, Mequetrefe, para vocês. Valeu, maravilha, muito obrigado. Mequetrefe Mania, vem que tem. Bom, e falando em música, a gente tem mais música aqui no Estação Cultura. A gente segue no embalo do samba com o pessoal da Encruzilhada do Samba. O pessoal faz música, daqui a pouquinho eu converso com eles. Então vamos de música, por favor. Morena, morena, será que ela me namora?
será que anda no fio da navalha? Me conta onde ela se espalha, que eu junto na orelha morena, morena. Será que ela me namora? Será que anda no fio da navalha? Me conta onde ela se espalha, que eu junto na hora. Morena maneira, que é da capoeira e da roda de samba. Morena que é bamba, que não dá bobeira e sabe o que quer. Morena mulher, que quando o couro come não se atrapalha, nem tira o corpo fora. Me conta onde ela se espalha, que eu junto na hora. Me disseram que ela é filha da luta do proletariado, dos prédios abandonados, é do movimento da ocupação. Já foi da viração, aguentou repressão, batalhou nas esquinas. Hoje apoia as meninas que estão na labuta pelo seu quinhão. Evoluiu na questão, resistindo ao machismo e à homofobia. Quando era guria, investiu em Maria, onde havia João. Enquadrou o machão, jogou no camburão da Maria da Penha. Quando ele desceu a lenha, ela subiu no salto, ele acabou no chão, que baita mulherão. Na orena morena, morena, será que ela me namora? Será que anda no fio da navalha? Me conta onde ela se espalha, que eu junto na hora. Morena, será que ela me namora? Será que anda no fio da navalha? Me conta onde ela se espalha, que eu junto na hora. Bom, e hoje a gente está recebendo o Dom Diego Silva, a Lu Melo e a Naná Sena, que são três dos sete integrantes do Encruzilhada do Samba, grupo que vai tocar na Virada do Samba no sábado do Capadócia Bar Pub, primeira edição desse evento que na realidade está comemorando o aniversário do Encruzilhada do Samba. Eu queria que falasse um pouco sobre o evento, que também é um evento, é um grupo. Como é que surge essa função do Encruzilhada do Samba aí, por favor? Então, o Encruzilhada do Samba está fechando 3 anos, tá, né? E esse evento a gente criou, a gente está produzindo esse evento para festejar os 3 anos da Encruzilhada. E chama Virada do Samba 1, porque a gente pretende fazer o 2, o 3, o 4, e não daqui a um ano, não para festejar, não só nos aniversários, né? Mas a ideia é que a gente faça em alguns sábados lá no Capadócia. E o evento vai ser assim, ó, a gente começa com às 19 horas, vai ter um sambinha no primeiro piso do bar, né, uma rodinha compacta ali, com uma lemolência sambalau, que é um trabalho paralelo que eu tenho, que é um trio. Aí depois tem mesa de samba no segundo piso, já às 10 da noite. E aí a Encruzilhada do Samba recebendo vários convidados, que aí tem Glau Barros, Edu Moreira, Nancy Araújo, Lu Barros e o nosso homenageado da noite, que é o nosso padrinho desde o começo, o Zé da Terreira. Bom, e essa ideia do Encruzilhada do Samba, eu perguntei justamente, é um grupo, é um encontro, é um evento? É um grupo. É um grupo, né? Mas vocês têm um espaço e uma ideia também de ocupar um pouco dos espaços públicos, então ele também acaba crescendo dando um caráter um pouco maior do que simplesmente fazer música, né? Podemos assim dizer, né? Então, é um grupo que tem uma ideologia, né? É um grupo que a gente começou há 3 anos atrás na Escadaria da Borges, o samba lá na Escadaria, a gente que deu início a ele. Depois a gente mudou para o Viaduto do Brooklyn, onde a gente ficou 9 meses, era uma ocupação cultural, e a gente resistiu ali por 9 meses. Chegamos a fazer ali um evento com mais de 1.500 pessoas, com quase todas as rodas de samba da cidade participando do evento, na época das eleições, também se posicionando contra uma das eleições possíveis ali. E depois a gente fez vários eventos também, todas as terças a gente fazia isso, nas praças de Porto Alegre, a gente fez no Aeromóvel, fez na Alfândega, fez na Isabel Católica, Garibaldi. Na Garibaldi também. Então, e atualmente a gente faz um evento aos domingos no Galpão do Plátano, que fica ali subindo a escadaria da João Manuel. Também todos esses eventos gratuitos, né, inclusivos, qualquer um pode ir, independente da condição social. Eventos produzidos por nós, né, de ocupação dos espaços. Só que agora a gente está num espaço que é meio privado, mas aberto,
por causa da dificuldade, porque as praças de Porto Alegre nos cobram R$450 para poder fazer um samba numa praça, a gente tem que pagar a prefeitura, mais banheiros, mais eletricidade, mais isso, aquilo, outro, acaba saindo fora do nosso orçamento. E também uma maneira de trazer de volta para o circuito de Porto Alegre, dentro das casas noturnas também, pessoas, grandes sambistas que também já participaram com vocês, né? Tipo, sim, que estão aí, que já foram participantes em outras rodas, que estão aí, que estão circulando, como a Glau, como a Nancy. Então, são grandes pessoas que vão estar participando aí, cidade, aí também, né, desse evento. Então, a primeira virada do samba aí, de primeiras, possivelmente, de muitas, a partir das 19 horas, então 19 horas... Vai até as 4 da manhã. Começa mesmo, então vai ter samba a partir das 19 até virar mesmo a noite. Lá no Capadócia Bar, ao lado da Casa de Cultura Mário Quintana, então ali na Andradas, Centro Histórico de Porto Alegre, com os grupos que o Dom já falou ali e uma galera... Inclusive a encruzilhada do samba. Queria agradecer a presença de vocês aí, certo? Obrigado, a presença de vocês aí, num grupo reduzido para fazer um pouco de samba para nós, mas é importante que o pessoal vai estar lá no grupo total, lá com 7 pessoas e mais uma série de convidados. Certo? Mais uma vez, obrigado pela presença de vocês. Aí a gente vai encerrar a estação com um pouquinho mais de samba. Bora, certo? Lá. Então, enquanto isso, eu agradeço a todos que estão curtindo o programa. Até aqui, a gente encerra um pouquinho mais de Encruzilhada do Samba. Lembrando que a gente volta ao vivo amanhã, a partir das 2 horas da tarde. E a gente tem a nossa representação, a nossa reprise, hoje a partir das 9h30 da noite. E agora sim, a gente fica com um pouco mais do samba, da Encruzilhada do Samba. Com vocês, por favor. Lembrando, o Esquenta já começa na sexta-feira, no Comitê Latino-Americano, a partir das 21 horas. Quando ele nasceu, foi um sufoco. Tinha uma vaca, um burro e um louco que recebeu seu 7. E recebeu seu 7. Quando ele nasceu, nasceu de birra. Foi de barro em vez de senso e mirra, cordão cortado com gilete. Quando ele nasceu, nasceu foi de teimoso. Foi com a mãe e com a babá do Dinhos, chovia carne verde. Quando ele nasceu, sacaram berro, meteram faca, ergueram ferro. Aí Exu falou: ninguém. Quando ele nasceu, tomaram canha, muita canha. Um partideiro puxou um samba e Oxum falou: esse promete, promete, promete. Esse promete, promete, promete. Esse promete, promete, promete. Esse promete, esse promete. Interromper a raiva e a fome é coisa dos homens. A fome tem que ter raiva pra interromper a raiva e a fome. De interromper a raiva e a fome é coisa dos homens. Ronco da cuíca é coisa dos homens. A raiva e a fome. Ronco da cuíca vai ter que roncar.
receber o seu 7.